Boa noite, meus irmãos. Graça e paz. Estamos aqui mais uma vez com os 30 minutos com Jesus ou um pouquinho mais. Não vamos aqui ficar presos a 30 minutos. E eu quero lembrar você, para você mandar esse link da pregação de hoje para uma pessoa que você ama, para um conhecido, para que ele possa ouvir a Palavra de Deus, ser confrontado com a Palavra de Deus e que a Palavra possa operar no coração dele. Então seja agora, como diz o pastor Eric, seja um missionário. Envie o link desse estudo, dessa pregação para os seus contatos. Eu queria ler com vocês um texto da Palavra de Deus, antes de apresentar aqui o nosso preletor hoje. De primeira João capítulo 3, versículo 1 e 2, quando o apóstolo do amor diz assim: Vede que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. E de fato, somos filhos de Deus. Por essa razão, o mundo não nos conhece, porquanto não o conheceu a ele mesmo. Amados, agora que somos filhos de Deus, e ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que, quando ele se manifestar, seremos semelhantes a ele, porque havemos de vê-lo como ele é. Que maravilha, que texto da palavra de Deus que nos dá confiança. Vede com grande amor nos tem concedido o Pai. E nessa noite nós estamos aqui com o nosso irmão Márcio Mizobutti. Ele vai trazer a palavra para nós hoje, mas antes eu queria orar pela vida dele, pela vida dos irmãos que nos acompanham aí, para que o Senhor fale conosco nessa noite. Vamos orar, Pai, nós te louvamos, te agradecemos por mais essa oportunidade, por esse tempo envolto da Tua palavra. Pai, a nossa oração é que o Teu Santo Espírito venha acalmar o nosso coração. A Tua palavra diz aqui: é vos e saber que eu sou Deus e não há outro." Pai, aquieta o nosso coração nesse momento, aquieta o coração dos irmãos que vão estar ouvindo essa palavra agora, e traga a cada um de nós, Pai, a revelação da pessoa e obra de Cristo Jesus. Muito obrigado, Pai, porque naquela cruz, quando o seu Filho foi levantado, nós somos atraídos nele para que nós possamos usufruir desse amor, desse verdadeiro amor. Fala conosco por meio da tua palavra, é o que nós te pedimos nessa noite, Pai, no nome de Jesus. Amém. Márcio, Amém. Amém. seja bem-vindo, que o Senhor o use para a glória dele. Amém, Maurício. Graça e paz, irmãos. É uma alegria estar aqui mais uma vez com os irmãos, nesse pequeno tempo que nós temos, porém bastante precioso, onde a gente pode meditar naquilo que há de mais importante sobre a face da terra, que é a palavra de Deus. Maurício, eu tenho 39 anos de idade. Está novo, hein? Tô novo, tô novo. Você, eu sei que tem um pouquinho mais é. aí, tá um pouquinho mais vivido. E nesses 39 anos de vida, Maurício, que eu, que, eu, que eu estou sobre a Terra, eu vi o mundo piorar demais. Eu não sei você, no teu tempo de vida, que é um pouquinho mais que o meu, se você acha que o mundo melhorou de, de, desde quando você nasceu? Não melhorou e a Bíblia diz que vai piorar cada vez mais. Vai piorar cada vez mais. Eu em 39 anos, irmãos. É, eu só vi o mundo piorar. A gente viu uma série de coisas avançando, né? por exemplo, a tecnologia, a ciência, o conhecimento são muitas facilidades que nós temos hoje. Mas nada disso, meus irmãos, redundou em redução do sofrimento humano. Uhum. A humanidade, no meu entendimento, hoje sofre mais do que nunca os sofrimentos eles vêm de todos os lados são de todos os gêneros de tudo que é tipo e então nesse nesse tempo que eu tô aqui na Terra eu tenho visto o mundo piorar demais e, e eu concluo eu constato isso é uma constatação que nós vivemos num mundo de constante sofrimento é um mundo muito complicado de se viver muito dolorido muito sofrimento realmente e, e isso me levou ao tema da nossa reflexão nessa noite: uhum. como nós podemos viver com esperança e com alegria? Como o crente pode viver nesse mundo de dores que nós habitamos? E eu gostaria de convidar os irmãos, então, de aprender na palavra de Deus, através de um homem de Deus chamado Paulo, o apóstolo Paulo. Esse homem sabe muito bem o que é sofrer eu gostaria de meditar com os irmãos num texto que está na Epístola de Paulo aos Romanos. Nós vamos ler o capítulo 8, dos versículos 17 a 25, para nós compreendermos como é que é o andar, o caminhar do cristão neste mundo tão difícil que nós habitamos. E aí, eu, então, eu vou convidá-los, se você tiver em casa a sua Bíblia, abra a palavra de Deus agora, em Romanos capítulo 8. Nós vamos meditar então do verso 17 até o 25, vamos com calma, vamos parando, meditando, ruminando na palavra de Deus, para que a gente possa ser de fato edificado por elas. Eu vou pedir, Maurício, que você me seja meu parceiro aí na leitura, hum. e a gente começa então lendo Romanos 8, versículo 17. A palavra de Deus diz assim: Ora, se somos filhos. Somos também herdeiros, herdeiros de Deus e cordeiros com Cristo. Se com ele sofremos, também com ele seremos glorificados. Se com ele sofremos. Paulo, o apóstolo, está dizendo que com ele, com Cristo, nós sofremos. O cristão, meus irmãos, vocês bem sabem, ele não está isento de sofrimento. Cristo sofreu. Jesus Cristo foi um homem de dores, que sabe o que é padecer. E o cristão também sofre. O próprio Senhor Jesus disse que no mundo nós teríamos aflições. O Maurício usa sempre uma expressão que não existe o cristianismo Disney World, que uhum. tem se apregoado por aí. Uhum. Creia no Senhor Jesus e os seus problemas acabaram, sua vida está resolvida, você está blindado. Não existe tal coisa, meus irmãos. Uhum. Se com ele sofremos... Com Ele também nós seremos glorificados. Amém. Não existe cristianismo Disney World e uma coisa é certa: se você vive nesse mundo que você está hoje, assim como eu, certamente nós teremos aflições, certamente nós iremos sofrer. Isso é uma certeza. E como viver com alegria num mundo assim? Ora, olhando para o futuro. Olhando para a esperança, conforme o Apóstolo nos diz no versículo 18: Porque para mim, tenho por certo que os sofrimentos do tempo presente não podem ser comparados com a glória a ser revelada em nós. Meus irmãos, o fundamento mais básico da nossa esperança é este. A nossa esperança está no futuro e não no presente. A nossa esperança, irmãos, está no por vir e não no agora. Paulo contemplava a glória futura, porque para mim, diz ele, tenho por certo que os sofrimentos do tempo presente não podem ser comparados com a glória a ser revelada em nós. Esse era o pensamento de Paulo. Era isso que mantinha o ânimo desse homem que sofreu tanto na vida. Esse homem sofreu. Era isso, o contemplar o futuro, o esperar a promessa que mantinha este homem com o seu ânimo aceso nesse mundo de dores. Em outra epístola, na segunda carta dele aos Coríntios, ele diz assim: Por isso não desanimamos. Pelo contrário mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo o nosso homem interior se renova de dia em dia. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que se não veem, porque as coisas que se veem são temporais e as que se não veem são eternas. Meus irmãos, a perspectiva do futuro altera o presente. A perspectiva que nós temos do por vir muda completamente a nossa forma, o nosso caminhar, o nosso ânimo no tempo de hoje. Eu, eu já já comentei com meus irmãos aqui em outra oportunidade. Os meus filhos gostam muito de Lego. O Maurício está lá em casa sempre. Ele sabe. Os, os uhum. meninos gostam muito de brincar de Lego. E esses dias atrás o Caio fez um Lego muito bom, muito legal e que ele começou a, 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 a cuidar muito da, daquele Lego. Ele tentava melhorar, e ele guardava aquele Lego, não emprestava para ninguém, chaves. guardava sete chaves, guardava na, na gaveta dele, não, ninguém podia nem encostar no Lego dele. Até que um dia eu cheguei em casa com um Lego novo, uma caixona assim com um Lego novo, uma, um carrinho muito legal. A hora que ele viu que ele tinha um lego muito superior àquele que ele tinha montado. O que, que ele fez? Ele, ele simplesmente desprezou o lego antigo dele, que ele tanto amava. Ele jogou de canto, para pegar quem quiser. Por quê, irmãos? Porque a perspectiva do futuro altera completamente a minha forma de ver o presente. Uhum. O meu filho tinha um lego que era legal, mas quando ele recebeu um que era muito superior, ele simplesmente começou a, a esperar e preferir o superior. Isso também acontece, meus irmãos, com o crente. Nós, quando estávamos mortos em nossos delitos e pecados e, portanto, só tínhamos essa vida aqui, esse mundo caído aqui, nós nos apegávamos a ele com todas as nossas forças. Mas no momento em que cremos e recebemos a esperança de um porvir gloriosíssimo, meus irmãos, a tendência natural, o andar comum do crente é andar esperando aquilo que há de melhor, aquilo que está por vir, meus irmãos. A perspectiva do futuro, ela altera completamente o nosso presente hoje. É assim que funciona. É verdade. Nós temos uma um exemplo também, meus irmãos. Vocês se lembram, Esaú e Jacó, eles eram irmãos gêmeos. Lá no Antigo Testamento, em Gênesis 25, e Esaú é um exemplo de um ímpio e Jacó o é um exemplo de um crente. Jacó almejava a vida por vir, ele almejava, ele olhava para o futuro, ele se preocupava com o, com a herança. Ao passo que Esaú vivia apenas o hoje, e o Esaú, por um prato de lentilhas, por um repasto, ele vendeu o seu direito de primogenitura, ele não fez questão do por vir, abandonou totalmente. Ele não tinha nem noção do que seria o por vir. E por isso ele viveu apegado ao dia de hoje. E por isso ele pereceu. Muito uhum. diferente do Jacó, que herdou toda a bênção. Não é? Então, meus irmãos, o que Paulo está dizendo aqui? Que para viver com alegria neste mundo caído, nós temos que viver com a perspectiva do futuro. Olhando para o alto. Olhando para adiante, para a glória do porvir. Porque a perspectiva do futuro altera o nosso presente. É verdade. Não é? E aí, o que ele diz, Pastor Maurício, no versículo 19? A ardente expectativa da criação aguarda a revelação dos filhos de Deus. No ano passado a gente foi para a praia. E são mais de 600 quilômetros daqui até lá. A gente entrou no carro, eu, a Vanessa, as crianças. E aí a gente saiu de casa, eu moro a duas quadras da avenida Harry Prochet. Nós saímos de casa, botei as crianças no carro. Saí, fechei o portão. Antes de eu chegar na Avenida Réu o meu filho já perguntou, papai, está chegando? Eu fiquei até nervoso, eu falei assim, não é possível, cara. eu vou daqui até lá ouvindo isso aqui, não andamos 200 metros. Por quê? Porque eles tinham uma ardente expectativa uhum. de chegar na praia. Eles tinham essa ardente expectativa, eles não podiam, mal podiam esperar Chegar na praia. E o que Paulo está dizendo aqui nesse versículo 19, é que a criação, ela tem uma ardente expectativa. Toda a criação de Deus aguarda com, com ansiedade, o que A revelação dos filhos de Deus. Essa é a ardente expectativa da, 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 da criação, a revelação dos filhos de Deus. Porque meus irmãos, nós ainda não não nos tornamos tudo aquilo que nós seremos, como o pastor Maurício leu uhum. em 1 João, capítulo 3. Nós ainda não fomos revelados na, na plenitude que haveremos de ser. A nossa salvação, ela ainda não está finalizada. Nós já fomos salvos no momento em que nós cremos. Nós fomos salvos no nosso espírito. Mas nós ainda temos uma alma contaminada, estamos sendo trabalhados e salvos nessa alma. E um dia, meus irmãos, segundo a promessa, todos nós teremos corpos glorificados. Nós seremos salvos na nossa plenitude. Hum. Nós ainda parecemos, nós os crentes, os filhos de Deus, nós ainda parecemos fracos e imperfeitos como os demais homens. Mas um dia, nós seremos exatamente iguais ao nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Exceto pelos cravos nas mãos. Uhum. Os nossos corpos serão perfeitos, o único corpo que é. terá uma mácula entre aspas é o corpo do nosso senhor que foi crucificado naquela cruz e ele carrega aquelas marcas para a eternidade mas irmãos um dia nós seremos perfeitos como ele é e nesse dia meus irmãos é esse dia que a criação aguarda com ansiedade com expectativa com ardente expectativa é esse grande dia que ela que a criação espera e não apenas ela a recíproca é verdadeira a Bíblia diz que ela sim, a criação aguarda esse dia e nós, segundo a sua promessa, também esperamos novos céus e nova terra onde habita a justiça. Não é, Maurício? Nós, Ela, A criação espera a revelação dos filhos e os filhos esperam a nova criação. É verdade. Eu tenho visto, Márcio, e tenho dito isso, que a igreja, quando eu falo igreja, que é o povo de Deus, eles Perderam, é quando eu vejo Paulo dizendo isso aqui, meus irmãos, uhum. ardente expectativa, a igreja uhum. perdeu essa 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 expressão do maranata. Uhum. A igreja, parece que aquilo que o apóstolo Paulo diz em Romanos 12: não vos conformeis com este mundo. A igreja está tão conformada com esse mundo, que está tão bom uhum. viver aqui, uhum. que, ó, sinceramente, não quero ir para o céu não, aqui está bom demais. É. Muito é, tri, é triste de ver é. o estado da igreja quando eu vejo um homem desse dizendo que ele tem uma ardente expectativa, quando ele diz: Olha, esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para as que estão diante de mim, eu prossigo para o alvo da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Isso é o, é o fruto do espírito, uhum. não é, Maurício? O desejar as coisas do alto. Uh, então é muito triste realmente ver uma igreja. Uh, no mundo, na atualidade, tão apegada às coisas daqui, né? É verdade. Irmãos, e por que razão a, a criação aguarda com tão ardente expectativa a revelação dos filhos de Deus? A resposta está, está nos versos 20 e 21. Pois a criação está sujeita à vaidade, não voluntariamente, mas por causa daquele que a sujeitou. Na esperança de que a própria criação será redimida do cativeiro, da corrupção. Para a liberdade da glória dos filhos de Deus. É por isso, irmãos, que, a, que, a, que toda a criação aguarda a revelação da glória dos filhos de Deus, porque ela está sujeita à vaidade, ela está sujeita à perversidade, à depravação, à fragilidade, à falta de vigor, à lei da entropia. É uma lei, meus irmãos, que determina que todas as coisas só envelhecem. Se eu comprar um tênis hoje e nunca usar, deixar ele na minha sapateira, daqui a um ano ele vai estar mais velho, daqui a dez anos ele vai estar mais velho, daqui a cem anos ele não vai nem existir mais. Porque a criação toda foi sujeita à vaidade. Nós estamos sujeitos a esse mundo de frustração, esse mundo de dor, esse mundo de imperfeição, de envelhecimento, de doença, de morte, de vírus. A criação está sujeita à vaidade, mas olha que interessante, não voluntariamente. Não foi ela que escolheu estar assim, mas por causa daquele que a sujeitou. Meus irmãos, a criação era perfeita. Deus, ao final do sexto dia, uhum. ele viu tudo quanto tinha feito e ele mesmo disse que tudo era. Não é que era bom, era muito, muito bom. bom. Tudo era muito bom, meus irmãos, a criação era perfeita. Mas o pecado do homem maculou a criação perfeita de Deus. O pecado do homem sujeitou a criação à vaidade. Nós lemos isso, meus irmãos, em Gênesis, capítulo 3, 17 a 19, que o Senhor, depois de Adão ter pecado, o Senhor chega para o Adão e diz o seguinte: Adão, visto que atendeste à voz da tua mulher e comeste da árvore que eu te ordenara não comesses, maldita é a terra por tua causa, Adão. Em fadigas obterás dela o sustento durante os dias da tua vida. Ela produzirá também cardos e abrolhos, mato, espinho, praga, peste. E tu comerás a erva do campo. No suor do teu rosto comerás o teu pão, até que tornes a terra, pois dela foste formado. Porque tu és pó, e ao pó tornarás. Meus irmãos, a criação está sujeita à vaidade não voluntariamente, mas por causa daquele que a sujeitou. A criação está como está por causa de uma coisa: o pecado. É por causa do pecado que existe desequilíbrio ambiental. É por causa do pecado que existe desigualdade social. É por causa do pecado que existe o envelhecimento, as doenças, a morte. Tudo isso tem uma única causa: o meu e o seu pecado. A humanidade, no tempo de hoje, tende a olhar, por exemplo, este vírus que está por aí, ah, nós somos uma vítima desse vírus. Não, nós somos a causa dele, meus irmãos. Hum. Se não fosse o pecado, isso jamais entraria na, na, na criação perfeita do Senhor, que era muito boa quando ele terminou. Então, meus irmãos, porque Deus é justo e fiel à Sua palavra, e ele tinha dito para o Adão, não come, porque no dia em que dela comer, ele certamente morrerás, porque Deus é justo. Ele mesmo sujeitou a criação, a sua criação maravilhosa, à vaidade do pecado. Mas, irmãos, graças a Deus, ele é justo, mas ele também é misericórdia. O Senhor, um dos maiores atributos de Deus, é a sua misericórdia, meus irmãos. Então, ele sujeitou sim a criação à vaidade, mas ele o fez na esperança. O verso 21 diz ali: na esperança de que a própria criação será redimida do cativeiro, da corrupção. Ele sujeitou, mas sujeitou na esperança, meus irmãos. O primeiro Adão recebeu aquela criação perfeita, mas ele, pelo pecado, maculou a criação, manchou a criação e trouxe todo esse transtorno para nós e para todos toda a criação. Mas o Senhor, sendo misericordioso, ao invés de destruir tudo isso aqui, o que, que Ele fez? Ele enviou o Seu Filho, também chamado de Último Adão. E naquela cruz, Jesus Cristo morreu por causa desse pecado. Os cardos e abrolhos que vieram por causa do pecado de Adão, Jesus Cristo levou aqueles cardos na Sua cabeça como uma coroa de espinhos. Naquela cruz, Jesus Cristo refez o homem. Ele regenerou o homem. Amém. Ele levou o velho homem pecador a morrer juntamente com ele. E quando Deus o ressuscitou pela sua glória, assim também nós fomos ressuscitados com Cristo em novidade Amém. de vida. Nós, na cruz de Cristo, recebemos uma nova vida. Nós fomos criados de novo. Nós fomos gerados de novo. Deus criou um novo homem em Amém. Cristo. E este novo homem, meus irmãos, vai receber do Senhor uma nova criação. Amém. Verso 22, Maurício. Porque sabemos que toda criação a um só tempo geme e suporta angústias até agora. A criação, meus irmãos, geme as dores de parto. O Senhor Jesus falou, Ele descreveu com muita antecedência e com muita exatidão esse tempo exato que nós estamos vivendo hoje. E Ele chamou esse tempo de princípio das dores. Ele relatou... Toda a dor que a criação iria sofrer antes do seu retorno. E essa, essa criação que geme a um só tempo e suporta angústias é toda a criação. Seja a parte inanimada da criação, ele relatou terremotos, ele relatou epidemias, tudo isso ele disse que aconteceria. Mas a parte mais triste, meus irmãos, o maior gemido da criação está na parte racional da criação, na humanidade. Esse é o grande gemido da criação. Porque a, a, o ser humano foi criado para ser a, a, a cereja do bolo da criação. E é justamente na humanidade que está o grande mal, o grande gemido. Ele disse que no final dos tempos esse princípio das dores seria cheio de falsos mestres, enganando muita gente, ou seja, homem enganando os homens, seria de fome, seria de, de grandes guerras e rumores de guerras, nação se levantando contra a nação, reino contra reino. Os homens se levantando contra os homens. É o que nós temos hoje, meus irmãos. Um odeia o outro. Uma polarização ridícula. Uma, uma, a, a, a multiplicação da iniquidade. O amor se esfriando de quase todos. Tudo isso ele chamou de princípio das dores. E, e as, as dores. Que, que dores são essas, meus irmãos? As dores de parto. Porque uma nova criação está sendo gerada. E a geração, as dores do parto doem. Não é? A minha esposa ganhou um nenê há 15 dias atrás. E como é que é a dor de parto? Começa com uma contração, depois vem outra um pouco mais forte, depois vem outra mais forte, o intervalo vai reduzindo. Ou seja, as dores, meus irmãos, elas só aumentam, não diminuem. As dores de parto só, só cessam quando o parto se encerra. Então, não pense você, meus irmãos, que o mundo vai melhorar. Como diz o verso. 23. E não somente ela, mas também nós, os que temos as primícias do espírito, igualmente gememos em nosso íntimo, aguardando a adoção de filhos, a saber, a redenção do nosso corpo. Não é somente a criação que está gemendo, nós, nós que temos as primícias do espírito, que nascemos de novo, que somos filhos de Deus, nós Gememos meus irmãos em nosso íntimo aguardando a adoção de filhos aguardando a redenção do nosso corpo enquanto a esperança do mundo é um mundo melhor uma vacina juntos nós venceremos, nós conseguimos, nós podemos, nós faça um novo amanhã enquanto a esperança do mundo é um mundo melhor. A nossa esperança, meus irmãos, é novos céus e Amém. nova terra. É o fim deste mundo para um, a chegada do mundo glorioso que o Senhor está preparando para os seus filhos. Verso 24 e 25, para a gente caminhar para o final. Porque na esperança fomos salvos. Ora, esperança que se vê não é esperança. Pois o que alguém vê, como espera? Mas, se esperamos o que não vemos, com paciência o aguardamos. Irmãos, nós esperamos algo que nós não vemos. Por isso, nós precisamos de paciência. E a paciência é o fruto do Espírito. É o papel do Espírito Santo nos, nos levantar os olhos para as promessas que não podem ser é, deixar de ser cumpridas. O Espírito Santo é quem nos dá paciência e nos dá esperança. Nós ainda não podemos ver aquilo que nós seremos, mas teve um homem que viu. E ele relatou isso na Bíblia. O apóstolo João relatou isso para nós. E eu vou ler para vocês Apocalipse 21, de 1 a 5, o relato de alguém que viu a glória por vir. João diz assim: Eu vi novo céu e nova terra. Pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Lembrando que o mar, João estava preso numa, numa ilha. O mar para ele significava uma prisão uma prisão é, terrível. Então ele no Novo Céu e na Nova Terra que ele viu o mar já não existe nenhum tipo de prisão mais existe para nós vi também a cidade santa a Nova Jerusalém que descia do céu Essa somos nós tá meus irmãos a Nova Jerusalém que desce do céu somos nós vinda da parte de Deus ataviado como noiva adornada para o seu esposo que é Cristo Amém. então ouvi grande voz vindo do trono dizendo eis o tabernáculo de Deus com os homens Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles. Eles enxugará dos olhos toda lágrima e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Irmãos, a esperança do mundo é um mundo melhor. Unidos venceremos, mas a esperança do crente é novos céus e nova terra onde habita a justiça onde a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as coisas velhas já passaram. E eu concluo, meus irmãos, dizendo o seguinte, eu disse aqui que eu traria uma mensagem de esperança, e eu sei que para muitos que estão ouvindo pode ser uma mensagem pessimista. Pô, você está dizendo que as coisas vão piorar. E realmente, irmãos, é o que a Bíblia diz. Esse, esse mundo, ele começou a piorar desde quando o pecado entrou e ele só vai piorar. Não vai melhorar. A Bíblia deixa isso muito claro. Eu, eu não estou sendo pessimista, meus irmãos. Eu estou querendo dizer para vocês aquilo que a Bíblia já diz. Que se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, nós somos o mais os mais infelizes de todos os homens. Essa mensagem, meus irmãos, que eu trouxe para vocês tão rapidamente aqui, num espaço tão curto de tempo, ela não é uma mensagem pessimista, mas é uma mensagem verdadeira e de esperança. Jesus diz assim: que quando começarem a acontecer essas coisas que vocês estão vendo acontecer, ele disse assim em Lucas 21, 28, ora, ao começarem estas coisas a suceder, meus irmãos, não fiquem pessimistas. Antes, exultai e erguei a vossa cabeça. Porque a vossa redenção se aproxima. E o que Paulo disse é que a gente espera a redenção do nosso corpo. Nós gememos em nosso íntimo, esperando esse dia, meus irmãos, que vai chegar. E vai ser breve. Amém. E aí eu exorto vocês com um último texto para a gente encerrar. Que está em Colossenses, capítulo 3, versículo de 1 a 4. É um texto que a gente dirige à igreja, Maurício, como uhum. o Maurício disse para que a igreja é, é, tenha os olhos fitos aonde deve ter, para que nós estejamos focados naquilo que nós fomos de acordo com a nossa vocação, prosseguindo, de acordo com a nossa vocação, nós, a igreja não pode estar atenta, meus irmãos, é isso aqui, não, a nossa esperança não é esse mundo melhorar, a nossa esperança é o mundo vindouro, e aí eu encerro com esse texto, também do apóstolo Paulo, diz assim, portanto, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, meus irmãos, não nas que são daqui da terra, porque morrestes. Porque morrestes. E a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Amém. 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 Essa é a nossa esperança, não é, pastor? Amém. Mons? É verdade. Meu querido, qual tem sido a sua esperança? Paulo, eu anoto, você falou o texto, eu anotei ele aqui. Quando Paulo diz: se esperamos em Cristo somente para essa vida, nós somos os mais infelizes, miseráveis. E desgraçados de todos os homens. Estou usando aqui três versões. Se você espera em Cristo somente para essa vida, a palavra de Deus diz que você é um miserável, você é um infeliz. E Paulo diz também que assim como nós trouxemos a imagem do terreno, uhum. nós traremos também a imagem do celestial. Verdade. Qual tem sido a sua esperança? Qual tem sido a sua perspectiva, meu querido? A perspectiva de Adão desse mundo ou a perspectiva de Cristo, o reino celestial? Hum. Que o Senhor fale ao seu coração, hum, é que o Espírito Santo revele essa verdade ao seu coração, que você e eu, nós, né, Marcos, paremos de olhar para as coisas daqui de baixo e começemos a contemplar o celestial e o eterno para honra e glória do Pai e eu queria mais uma vez orar pela tua vida, pela vida de sua família nesse tempo, clamando mesmo ao Espírito Santo para trazer a revelação dessa verdade nos nossos corações. Pai, nós te louvamos por essa noite, por esse tempo, pela tua palavra que foi lançada, pela tua palavra que é viva e eficaz. E Pai, a nossa oração nessa noite em nome de Jesus é que o Teu Santo Espírito Revela essa verdade, Pai, a partir do meu coração. Amém, que isso seja realmente uma realidade na minha vida, Amém. Pai. Essa esperança, essa doce esperança da pessoa do teu filho, da vinda dele para nos resgatar desse Amém, mundo sim. perverso. Para que nós possamos viver um tempo de, de glória, Amém. um tempo de eternidade na tua presença. Pai, eu coloco a minha vida, a vida da minha família, a vida da família do Março, de todos os irmãos aqui que estão aqui nessa noite, nessa transmissão, dos nossos irmãos que nos acompanham nessa noite também, pedindo, Pai, clamando para que o Teu Santo Espírito revele a doce pessoa do teu Filho nos nossos corações. Uhum. E é no nome dele, Pai, que nós oramos e agradecemos a Ti. Amém. Amém. Boa noite, Amém. meus irmãos, e até a próxima transmissão, se assim o nosso Senhor o permitir. Amém. Até a próxima, irmãos. Graça e paz. Um abraço a todos.